cara trabalha até debaixo de chuva, né? Bom dia, Rodrigo. Bom dia, filho. Tudo bom? Arrancando mato. Aí, ó. Esse mato novo que chegou aqui, né? Que ninguém conhecia. O Barrinha falou que não conhecia esse mato. Não conhecemos o mato aí, ó. Apareceu e... chuva ele vem e vem mesmo. E vem mesmo, né? É. Vem e vem forte. Rapaz. Tem que... É um serviço que tem que ser feito com a mão, então... É, e dá pra fazer agora com essa chuvinha, né? É. Se não engrossar muito, se, né? Se engrossar, tem que correr. Caramba. É, mas tá bom demais, né? A gente precisa... Tá bom, não. A chuva tá sendo favorável também, tá. Pro outro lado, né? Tá. Porque faz muitos anos que não chovia assim, né? Nossa, nessa época. Muito tempo, verdade. As nascentes tem que... Pra voltar, né, elas? É, se recompor bem. Legal. Tá? A gente precisa de bastante água, né? Você tá limpando o quê? É amora ou é framboesa? É framboesa. Framboesa, né? É. Vocês estão com um mês e meio que a gente plantou aqui. E elas são daqui mesmo, muda daqui mesmo já que você são fez. São mudas retiradas daqui do sítio mesmo. Escuta, Rodrigo, dá pra ajudar você aí a arrancar esse mato ou não? Já é, vambora. Vambora, né? Então vai, vai. Arranca mais um pouquinho que eu vou filmar você e depois eu vou pegar também. Daí nós vai conversando. E se tiver alguma conversa boa aí, nós para pra gravar. Isso. Gente, tá um frio. Nós estamos no verão aqui. Em Gonçalves, 1.700 metros de altura. Vocês imaginam o frio que tá aqui. Deve estar o quê? Uns 13, 14 graus. Tava falando na previsão lá. Nunca vi isso. Ah, mas é pra ser mesmo. Tá bem frio. Eu dormi com roupa e cobertor hoje, cara. Ah, você tem irrigação aí também, né? Agora então, que eu tô vendo. Essa é a irrigação. Essa irrigação é uma coisa legal. Depois a gente dá uma olhada lá. Pra ver como funciona. Isso, é. Escuta, mas isso só pro começo. Depois, será que precisa também? Precisa. Precisa também. Ela precisa de água. Ela precisa de água. O ano todo. Legal. O ano todo. Framboesa. Não pode faltar pra ela. Beleza. E nossa irrigação, praticamente aqui dentro do sítio, 80% é gotejo. É. Usando a água bem com, como diz, com consciência, com respeito. É, parcimônia, né? Isso, é. Beleza. Bom, vamos lá, vai. Senão não trabalha. Aí, ó, você tem as manhas de... A melhor posição da câmera, né? Aí, ó. Só na limpeza da framboesa. Aqui, ó. Fazendo uma coisa que eu não faço lá em casa. Limpar. A planta abafa lá em casa, eu já vou abrir outro canto e deixo aí até onde vai. Consegui sair, saiu. Isso aqui você conhece por que nome? Picão branco? Picão branco, fazendeiro, né? Fazendeiro? É. Ah, que legal. É. Eu conheço de picão branco. Será que eu vou com você lá também? Não. Pode ir? Pode, pode ir. Fecha aqui, né? Ah, agora não, né? Você vai jogar aqui fora? Não, eu jogo aqui dentro. Ah, por causa da... É, eu ponho no coxinho. Essas que tá presa é choca, não? Essa é a galinha choca, que tá deschocando, né? É. Aí quando elas entram no choque, a gente fecha aí, deixa eles uma semana. Deixa numa quarentena, mas funciona, não? Funciona. Porque tem umas galinhas que não resolve, né, deixar presa. Olha, o pior é que aqui, bom, até agora não tive problema ainda, não. Funciona sim. Eu acho que tem umas que é mais sem vergonha, né? O pessoal fala que não pode tratar, mas já tem dó, eu trato. Ah, dá dó, né? Ah, eu não consigo deixar sem tratar, não. Essas uma aqui são mais mansinhas, mais bobona, né? É porque as coedeiras, né? É. Elas são mais mansas. Aí as brancas, como são caipiras... Ah, as brancas é caipira as brancas misturada, são caipira. Né? É, não, as brancas são caipiras. É caipira, caipira mesmo? É. Ah, por isso que elas fogem pra lá. Isso, é. Olha, é tudo bicho mais selvagem, olha lá. Daqui a pouco elas entram aí, né? As brancas são caipiras. Já, a maioria, acredito que... Nossa, 80% das brancas já são nascidas e criadas aqui. Ah, é? Foram nascidas, já, como disse, foi chocada. Você tirou os pintinhos aqui. É. Escuta, você pega ovo agora ou no fim do dia? Não, no fim do dia. Fim do dia. No fim do dia a gente colhe ovo. Legal. Hoje você vai colher umas framboesas, umas amoras. Isso, hoje é dia de colheita. Amora, framboesa, morango. Legal.
Vamos colher. Aproveitar a aradinha do tempo. É. E como é que você faz para chocar? Você escolhe algumas galinhas que chocam melhor? Isso, é. Pega uma galinha caipira, né? Que é melhor para cuidar melhor, né? Para cuidar melhor, que choca melhor. Já pega uma galinha aí, mas não uma franga nova, né? Uma galinha de uns 2 anos. Com experiência. Com mais experiência, para poder depois cuidar dos pintinhos. E também pega só os ovos caipira pra gente colocar. Só os caipira. É, tá. A gente não usa das poedeiras. Você não dá nem ração aqui nenhuma? Não, só o milho. Só milho e o pasto aí. E a sobra da plantação, né? É a sobra que dá pra plantação. Isso, é. Folha de alface, folha de repolho, folha do brócolis. Então, todo esse resto de folha a gente traz e joga pra eles. E o resto eles ficam soltos aqui, né? Mas você calcula, né? Porque uma parte do ovo vocês consomem e a outra fica vende. Pra chocar aí. Vende? É, e vende. E vende? Ah, chocar a gente até nem tem chocado muito. A gente chocou no começo, daí a gente agora ficou praticamente uns 6 meses que a gente não tem pintinho. Mas e aí ela às vezes choca no mato, não? Não, olha, até hoje ainda não aconteceu nenhum. De nenhuma galinha botar no mato aqui. Elas botam nos ninhos. Curioso, né? Sempre botam aqui nos ninhos. E o bicho não pega aqui, porque... Também, graças a Deus. Vai ser alambrado de nada aqui. Uma história interessante. É. A gente começou a aproximar uma siriema aqui. Uma, duas. Aí eu falei, nossa, que legal. Comecei a jogar, eu ia tomar café, jogava uma bolacha. Ela foi vindo. Falei assim, ó, vai chegar uma hora que a siriema vai comer a bolacha na minha mão, né? Pois ela chegou na casinha comigo lá. É. E eu cuidando da siriema. Um dia eu tava trabalhando aqui. E os franguinhos, quando eles são pequenininhos, eles saem. Porque como é tela... Para a tela. Eles vão. Como a mãe não vai, eles vão e voltam. Vão e voltam. Eu tava tomando café lá, a gente viu que começou a galinha ficar brava. A gente veio aqui, a siriema tava comendo um franguinho. Nossa, quando você começou a contar, eu já pensei, a siriema vai atacar ovo ou o franguinho? O frango. E eu não sabia. Comeu o franguinho. Descobri. Aí comeu um, pensei, sei lá, foi coincidência. Eu vi que tava com fome. 2 dias depois, comeu outro de novo. Ixi. Ah, e eu comecei a espantar ela. Comecei a jogar umas... E ela fugiu. Umas bombinhas. Hoje ela não aproxima nem mais. Nem aproxima. É. Daí não falei assim, não vou cuidar mais de bicho selvagem. Ela pensou que você tava convidando ela pra um restaurante. Pode ser, verdade. Legal. Ela comeu. Mas foi até hoje, foi só. Nem gavião, essas coisas aqui, não tivemos problema ainda não. Nem gavião? Não, ainda não. Gente, tivemos. Mas aqui é muito protegido, porque o javali não pega. É, os bichos não pegam as galinhas. É. Como é que é isso, rapaz? Tá muito bom esse lugar, viu? É. Foi muito bem escolhido. É, graças a Deus. Sim, eu acredito que uma hora ou outra vai chegar um gato do mato, um cachorro, um lobo, que sempre o pessoal tá vendo por aqui. Tem uma jaguatirica andando aqui, que a gente já viu já. Vocês já viram ela? Já. Então a gente, uma hora ou outra, talvez vá chegar. É. Porque essa nossa tela nossa essa aqui... Essa tela não é nada, né? Não é nada, né? Então, mas graças a Deus a gente reza porque não entre, né? Para que não chegue. Agora eu tô vendo, vocês têm oliveira plantada aqui, né? Isso, é. Essa parte aqui tem as oliveiras, ó. Aqui a gente tem alguns abacate, né? E aqui essa parte é oliveira. Então as galinhas estão consorciadas com ela. Escuta, mas daí vocês vão mudar isso aí de lugar, não? A ideia não. Não? Não, as galinhas... Vai ficar sempre aqui? Sempre aqui. Porque elas não estão dando conta do mato? É. Ou porque agora é chuvarada? Então, o que que a gente deixou? Um pouco do mato também, porque agora o período de verão... Vai ter sol, né? Embora não... A gente tá vendo frio... Hoje tá no inverno, é. É, então. Mas esse mato vai proteger um pouco isso, porque a gente não tem muita árvore. Então, pra ter um pouquinho de sombra, porque no meio do dia, de sol, você vê que elas estão embaixo do mato, escondido um pouco entendi. Do calor, né? Mas é que elas não estão dando conta, porque quando tem muita galinha no lugar, elas comem tudo que é verde, entendeu? Ah, sim, você tá controlando pra isso também. Isso, controlando pra isso. O número delas. Se eu vejo que começa... a crescer demais o mato ou o capim, a gente passa a roçadeira. Aí passa por parte. Ah, passa uma parte, a hora que começa a crescer aquela parte, a gente passa na outra. Mas agora, nessa época, eu imaginei, eu vou deixar, porque pensando no sol, no calor do verão, né? Até para elas não ficar muito expostas. Tá certo. E o mato é sempre bom ter um e outro, embora a gente não sofreu ainda ataque de gavião, mas isso dá pra esconder, né? Dá pra eles esconder. É verdade, cara. Não tinha pensado nisso, né? Em casa a gente já percebia isso aí. Quando eu era criança, eu via que quando o gavião descia e pegava os pintinhos, a galinha levava ele por baixo dos matos. Isso, que ajuda eles a esconder. Então, tendo essa vegetação um pouquinho mais alta, pro gavião é bom pra isso. É. Até o próprio gavião, por mais que ele sente aqui,
às vezes ele não enxerga o pintinho. Não enxerga, é verdade, é. Quando é pequenininho. Você vê, a galinha, às vezes, ela não corre para um lado e os pintinhos correm para o outro, não? É. Acontece também, isso, né? Isso, é. Porque daí ela chama para o lado dela e os pintinhos têm tempo de fugir, tem né? Tem tempo de fugir. Que legal. E é verdade. Escuta, eu tô vendo uma plantinha aqui. Vamos dar um cheguinho aqui, ó, por favor. Você sabe como é que chama essa aqui, não? Olha, não sei. Porque ela é muito bonitinha, né? Eu não sei como chama, viu? Essa aqui não é a tal da Juveva. Ah, você já ouviu falar, né? Porque já ouvi falar. O Barrinha queria me mostrar essa Juveva, mas eu não. Então, ele não achou. Teria que trazer o Barrinha aqui pra gente ver. É. E ainda aqui, e nasceu só aqui dentro. E acho que, se eu não me engano, tem mais um ou dois pés. Tem mais um ali que eu tô vendo, mais um eu tô vendo e ali. E eu não sei. Mas o pessoal fala que o passarinho não come e a gente não pode comer, né? Eu nunca vi nada comendo, não. Você nunca viu ninguém comendo não, isso? Não. Nem a galinha não come. Nem também. A galinha. Pode ver que as bolinhas caem no chão. Cai no chão e lá, tá aí, né? A sementinha está lá e nem a galinha não come. Então, então não tá sei bom. O que seria. Eu acho que isso aqui é ornamental. Deve... É isso, é. Eu acho que eu já vi em jardim aqui. Bom, quem conhecer, coloca nos comentários aí para nós ver. É, o que pode ser, né? Verdade. Agora, elas não comem picão também, as galinhas, né? Ou tá tendo tanta comida que elas não estão nem. Ela, agora essa graminha elas comem, né? Ah, não, a graminha come. O que é isso aqui, você sabe? Essa é a picuia, né? Essa é a picuia que você chama? É a picuia, que a gente chama. Foi plantado aqui? Não, é natural daqui. É natural? Natural daqui. Ou já tá aqui tanto tempo que já virou... Mas eu acredito que é a maioria das pastagens aqui, se eu olhar em volta, tudo é a picuia. É a picuia. É a que resiste mais o frio, né? Aham. Ela resiste bem o frio. A pastagem do frio é a picuia. Da região fria, né? Ela aguenta geada? Aguenta geada. Você nunca viu a picuia queimar aqui? Olha, não. Ela vai dar aquela amarelhadinha, mas se deu aí 3 dias de sol... Volta tudo. Você já vê broto verde nela. Legal. Ah, caiu uma geada de novo, ela vai ali, dá aquela sentida e tal, ela dá uma paradinha. Uhum. Ah, mas deu um sereno, esquentou o tempo. Já volta, né? Falar em esquentar tempo... Esse verão tá muito esquisito, né, cara? Não, tá bastante. Nossa, tá igualzinho inverno, cara. Verdade, tá mesmo. Pior que tá mesmo. Olha a temperatura hoje, como tá o nevoeiro e a neblina baixando. Nós estamos hoje, é dia 6 de janeiro? É dia de reis. Dia de reis hoje. Ah, o dia de reis. E tá esse gelo aqui, cara. Nossa, eu tô com 3 blusas. Não, tá frio, pior que tá frio. Tá não. Bom. Vamos colher as frutas lá? Vamos lá. Você vai fazer alguma coisa aí, mãe? Não, acho que eu vou arrumar umas coisas lá pra gente poder começar a colher. Colher as frutas. Aí vou fazer umas perguntas pra você. Eu acho tão bonito esses ninhos assim, rapaz. Tem algum com ovo? Já não. Ah, eu acho que... Ah, tem esse. Aí é endês, né? Se tem um só, é o endês. É. Você vai preparar agora as coisas aí, não? Vamos preparar umas coisas aqui pra gente poder levar. Então, você vai colher agora as amora e framboesa e morango, que normalmente seria pra uma feira aqui de orgânico isso, que tem no bairro do Serrano, né? Normalmente seria, mas a feira foi cancelada por causa da chuvarada e do frio. E do frio. Aí cancelou a feira, então. Aí... E essa a gente também cancelou também as entregas dessa semana, né? As entregas também. É. Então, mas aí você colhendo essas coisas, você vai fazer o que com elas? A gente congela, aí a gente vende pro pessoal. O pessoal pode usar tanto pra fazer suco, né? Ou fazer geleia, a gente também consegue fazer algumas geleias aqui do sítio. Uhum. Então a gente congela pra isso. Pois é, eu experimentei, a Selma me deu uma geleia aqui sem açúcar, né? Isso, foi acho que amora, morango e framboesa parece que tinha. Acho que aquela só tinha amora e morango. Amora e morango. É. Cara, tava uma delícia. Gostou? Muito boa, sim. Muito boa, né? E olha, eu fiquei surpreso. Então a gente congela pra isso. Uhum. As frutas que a gente tem congelado. Legal. E agora a gente vai começar com a framboesa também. É só isso aí? É. Ah, legal. Mas você não pega um saco depois? Porque... Não, a gente já colhe. Ah. Como a gente já vai colher e congelar, ah. Então a gente já vai colhendo e colocando. Distribui na bandeja e já coloca... traz e já coloca direto no freezer. Mas não coloca num saco então? Não. Só vai pra embalagem depois que já tiver durinha. Tiver durinha congelada. Ah, entendi. É. Vai dar tempo de fazer isso aí, porque tem algumas que estão assim já. Isso, tem algumas. Depois você mostra como que é.
Ô Rodrigo, então, já que nós estamos aqui, eu vou perguntar para você. Você tinha emprego garantido na prefeitura de São Bento Sapucaí e você resolveu vir para cá, que é uma empreita de uma agroecologia, né? Isso. Com a Selma, né? Que é a filha do Barrinha. E como é que você deu esse salto, assim, sabe? Você sair de uma coisa que é garantida. Não é qualquer um que faz isso, né, cara? Ah. O que que levou você a dar esse passo que é corajoso, né, cara? Olha, sei lá, né? Talvez muitas pessoas não tivessem coragem de fazer isso, não, né? Não, eu acho largar que 99%... Um emprego não... concursado. Isso, é. 12 anos. Garantido pra vida inteira. É. Mas é o gostar, né? É o querer sempre o que eu... Nossa. É, como diz, nascido e criado na roça, fazendo isso aí, plantando, colhendo. Trabalhando com a terra, que eu sempre tive... Acho que é uma satisfação você plantar um pé de milho, ver ele nascer, crescer, você cuidar, sei lá, colher, ou depois de seco, sei lá, tratar da galinha, do porco, você vê aquilo, né? Então eu vivenciei muito isso aí e sempre quis trabalhar com isso aqui. Então eu acho que não arrependo de nada por onde eu passei, do serviço que eu fiz, que me trouxe muito conhecimento também, né? Nossa, foi ótimo. Mas, graças a Deus, o sítio hoje... É, eu tô realizando o sonho, né, no caso da Selma, mas acho que eu falo pra ela que mais ainda o sonho é meu. Que legal. Que a gente tá aqui, né? Cara, eu chego a ficar emocionado de escutar isso aí, porque eu acho bonito. Eu sempre falo pra ela, falo assim, ah, Selma, ela agradece, eu faço aí, eu agradeço você duas vezes, porque eu acho que eu realizo o sonho seu de poder, você fala assim, ah, eu quero plantar isso e tal, fala assim, ah, mas acho que o meu sonho tá sendo mais realizado que o dela. Porque que legal. Sempre quis ter a oportunidade de trabalhar assim. E sim, meu pai tem terra e tal, mas acho que dentro da propriedade dele eu não conseguiria fazer o que a gente consegue fazer aqui, né? Com as condições que eu tinha lá, talvez eu não conseguiria ter a oportunidade que eu tenho de estar fazendo o que eu tenho aqui. Porque aqui é o que ela fala, ela tem as ideias, as teorias, mas eu consigo realizar na prática. Legal. É, com tudo aquilo que eu vim aprendendo no decorrer da vida. Que legal. Olha, eu passei. Eu vejo muitas pessoas falar de sonho e tal, e não ter coragem de botar em prática. E você está indo, você está fazendo. Eu acho que tem uma coisa importante que move você, porque você é curioso, você quer aprender, né? A gente andou conversando um pouquinho, todos os trabalhos que você faz, você não se contenta só com o que tem que fazer, só o que é dado para você fazer. Você vai atrás de... Mais Sim, conhecimento é. E mais experiência, né? É, como muitos falam aí, né? A gente nunca aprende tudo, né? Cada dia tá aprendendo, né? É. E eu falo pra Selma que eu tenho uma coisa assim que eu às vezes eu tô num curso, numa palestra, que graças a Deus o sítio dá pra mim participar. E às vezes eu tô lá e eu falo pra essa, às vezes falo uma coisa que nem é do interesse da gente. Então aquilo parece que entra pra mim. Já vai embora. E quando eu vejo que é uma coisa que... aquilo vai servir para nós lá. Eu consigo, às vezes, ouvir e colocar em prática sem nem escrever ou sem nada. Mas eu trago para cá e consigo colocar na prática. Então eu consigo, assim, às vezes, escutar o que acho que vai ser bom para gente. Mas o que eu acho que não vai ser bom, não vai trazer... Benefício nenhum aqui para nós, ou até para mim próprio mesmo assim. Eu já deixo passar. Legal. Já some. Vamos lá colher as framboesas e os morangos? Vamos começar. Você vai colher um de cada vez, né? Isso, é. Vamos começar lá na framboesa? Framboesa é mais delicada, mais não? Mais delicada? Ah, com certeza. É mais delicada. Vamos começar lá nas framboesas. Onde você capinou aqui? É onde eu dei uma limpada aqui na... É. No açafrão. Açafrão, é. Porque com essa chuva fica ruim até pra capinar, né, cara? Não, é só mesmo dar uma clareada, porque ele já tava começando a ficar com a... folhinho um pouquinho amarelo. Amarelando, né? É. Caramba. E esperar ele crescer mais um pouquinho. E depois você arranca com a mão esses matos que ficaram aí, ah, não? Ah, vai ter que arrancar com a mão. Vai arrancar com a mão, né? Vai ter que arrancar com a mão. Legal. Na hora que ele der mais uma... Crescer mais um pouquinho, der mais uma firmadinha no tempo, um dia de sol, né? Certo. Aí arranca com a mão esses numa do... mais próximo do pé. Então, e nessa época também, essas framboesas, elas encharcam, né? Não dá... Isso, perde um pouquinho a qualidade, né? É. Como a gente tem um plantio a céu aberto, né? É. E tá, graças assim, a gente tem que agradecer que tá chovendo bastante.
Então essa época agora a gente tá sofrendo um pouquinho com isso aí. É, então aí para vender em natura a fruta fresca já fica mais difícil, né? Fica mais difícil, porque ela perde um pouquinho a qualidade, né? É. A gente vai colher isso e vai ver que ela vai estar um pouquinho mais sensível, mais molinha. E se a gente embalar para entregar, é até chegar no consumidor... Aí já derreteu tudo. Ela, né? Vai ter derretido, é. Talvez no transporte, ou talvez pela própria água que está nela ali, vai fazer com ela crie algum fungo, isso, se ela está muito tempo dentro da bandeja. Então a gente está focando mais em congelar. Tá certo. E aí a gente já consegue colher, congelar, e a gente não perde tanto a qualidade dela. Uhum. E aí ela estando congelada, o pessoal fazer um suco, uma geleia, um doce, e ela não tá difícil. Tá, né? Certo, já tá no jeito, né? Já tá no jeito. É, a gente consegue aproveitar. Vamos mais. Lá, que eu tô sentindo uns pingos aqui já, viu, cara? Nossa. Eu tava ficando animado que a chuva tinha parado, hein? Essa aqui é a mais antiga que vocês têm, não? Essa é. Essa é a mais antiga. Essa, no caso, foi as primeiras que a gente plantou aqui. É. Essa ela já tem. Tá indo pra 2 anos que a gente plantou. E ela não tá muito alta, você vai mantendo, podando ela, é isso? Isso, é. Ela todo, a framboesa todo ano ela tem uma poda, né? Porque senão ela fica muito... forma uma torcerona fechada, isso, também, né? Isso, é. Porque na verdade, a poda da framboesa o que é? Quando chegar julho, a gente vai limpar tudo isso aqui. A gente corta ela rente com o chão aqui. Ah, corta rim? Ah, você corta no pé? No pé. Essa, cara, é a poda da framboesa. Nossa. Então a gente vai lá no pé, rende com a terra ali, uhum, deixa ali em torno uma ou duas geminhas só aparecendo. Nossa. E corta tudo. Porque na verdade ela vem, o pé que vai produzir, ela é a raiz que brota e vem da terra de novo. Ela não é o próprio caule. Entendi. É. No convencional aí, o pessoal tem... consegue fazer aí ela produzir mais tempo, faz uma poda aí agora de verão que ela produz um pouquinho mais tardia, né? Entendi. É agora, no caso da gente, que a gente também ainda está aprendendo, trabalha num sistema diferente por causa de ser uma plantação agroecológica, então a gente não sabe se a gente vai conseguir fazer ela ter uma produção mais tardia, se a gente vai conseguir adiantar uma produção... É. Coisa que a gente ainda vai tentar trabalhar dentro do sistema. Porque aqui, né? Aqui está 1.600, 1.700 metros de altitude, né? É diferente de produções que estão mais baixas, né? Que estão mais baixas, que o pessoal aí cobre, para não pegar chuva. Pois é, aqui vocês não cobrem. Mas isso. A intenção é cobrir depois com o tempo? Olha, eu acredito que a framboesa aí, nos próximos anos, a gente vai cobrir. Vale a pena. Vale a pena. É. Porque as plantas estão bonitas aqui, né, cara? Então, a gente acha que aí nos próximos anos, com certeza, é o tamanho da... Tá bonita, né? Pareceu até um morango, olha o tamanho dela, cara. Tá enorme. Então, eu acredito que aí a framboesa, futuramente, a gente vai cobrir sim. Eu acho que vai ser a intenção. Bom. Pra gente poder aproveitar, como se diz, aproveitar 100% do fruto daí, né? Legal. Bom, vamos ver você colhendo aí. Então, vamos lá. Deixa eu... E você tem que colher só as maduras, né? Só as maduras. É. Ah, mas você não pode colher, juntar num lugar que nem aquela peneira e depois você faz essa separação? Então, mas aí... Vai machucar, você acha? Isso, é. Ela é tão sensível assim, cara? Ela é tão sensível. Ainda mais agora que ela tá inchada d'água, né? Se a gente for fazer esse serviço depois... Eu sei, aí vai amassar elas. É. Então já compensa eu já ir fazendo elas aqui na... Agora você já faz pra ficar meio separadinho. É. Embora não, talvez até tenha que fazer diferente, porque se começar a chover, ela também não pode ir com muita água. Não pode ir com água, né? É. Ixi. Vai ter essa também. A hora que nós pensa que tá bom, vira para outro lado. Tô caçando elas aqui, que as que produzem primeiro são os pezinhos de dentro, que é os que nascem primeiro, né? Ah, é? Os de dentro? É. Ah, e os de fora são mais tardio. Isso, é. Então é ali de dentro que você tá pegando, agora tem. É. Você reparou, Rodrigo, que quando ela fica encharcada assim, ela não fica tão saborosa e tão perfumada, não? Isso, ela fica, né? Um pouquinho aguada, né? Fica mais aguadinha mesmo, né?
E é por causa da chuva. É por causa da chuva mesmo, né? Então, por isso que eu acho que provavelmente aí pros próximos anos... A cobertura é indicada, né? A gente vai ter essa cobertura. E também dentro do plantio convencional, que a gente viu, a gente pesquisou aí, o pessoal, no caso, eles têm somente uma linha dessa na plantação. Não é igual a gente fez aqui, três conduções. Vocês têm três. Assim. Ah, tá. Mas então, aqui, três arame. Isso. No pessoal, no convencional, é um só. Tudo que nasce fora é retirado. Eles conduzem apenas uma haste dessa. Mas qual o sentido disso? Tomar mais sol? Isso, mais sol. Arejado. Vai ventilar mais, arejado. Então, é mais fácil para cuidar. É, porque aí você tem que pegar na do meio, isso. Você tem que enfiar o braço ali. Mas né? Aí, no caso nosso aqui, a gente sofre com o vento. Ah, então é para ajudar. É para ajudar no vento. Então, tendo mais. Segura mais. Evita mais que. Se a gente tivesse uma linha só dessa, que a gente viu no primeiro plantio lá, a gente tentou conduzir uma só. A gente sofreu muito com a quebra da ponta. Quebrou os ponteiros. E graças a Deus, depois que a gente fez esse sistema assim, a gente ainda não sofreu com isso. É, mas agora vocês podiam fazer uma cerca viva de alguma coisa ali. Então, na beirada. Já tem né? Um maracujá. Ah, aquele maracujá ali atrás isso, é pra isso. Aquele ali. Aquele maracujá lá. É. Então, agora a gente plantou ele próximo aqui. A gente quer fazer aí uma cerca aí mais ou menos uns 2 ou 3 metros de altura. É, mais próximo, né? É. Mais próximo aqui. Com certeza. Olha a mamangava ali. Olha a mamangava ali. Ah, polinização. Polinizando, né? Que linda. Bom. E começar a chover muito, você tem que parar, é isso? Olha, eu acho que a gente vai ter que parar, porque... Não presta, né? Não vai dar certo pra gente poder congelar. É, lá pra baixo o tempo tá melhorzinho, mas aqui... É. A gente achou que ia dar uma... Treguinha, mas estiada que... não dá não, né? Ainda não vai dar, não. Ela tem duas cores, né? Isso. Uma salmão, outra vermelha. É. E ainda tem amarela, né? Ainda tem amarela. Que a gente veio de brinde aí. Quando a gente pegou. Ah, vocês nem sabiam. É, não sabia. E o povo gosta, né? O povo gosta. Quem que não gosta de comer um negócio colorido? É. Se a chuva ficar assim, ainda dá ou não? Olha, assim a gente não vai colhendo, mas se parar, se apertar mais... A gente vai ter que... A gente vai lá no morango, deu o morango que tá na estufa. Ah, é, o morango tá na estufa. É. É tão bonita a cor dessa fruta, né? Bonita. E vocês comem isso aí na sua casa? Ou a gente come sim. Você, a Débora, a Ana Júlia. Ana Júlia adora. Adora. Framboesa, morango. Que jeito vocês comem? Bota no suco, no leite? Olha, a gente come ela pura assim mesmo. Come pura. Ah, eu prefiro ela assim. É mais saudável, pura, né? É. Come a coisa viva ainda, né? É. Vocês botaram o que de terra aqui? Na terra? É, porque aqui eu sei que vocês fizeram uma análise do solo anterior, né? Isso, vocês é. Botaram calcário. Calcário. Mas é, já faz anos já, né? Isso, é. Mas daí, no caso dela aqui... Isso. É, quando a gente fez a poda... Não, mas mesmo sem análise, a gente colocou um pouquinho de calcário de novo. De novo? É, jogou um pouquinho de calcário, jogou um pouquinho de fósforo na natural e potássio natural. Escuta, mas assim, antes do plantio, vocês colocaram alguma coisa aqui na terra, além desse que você falou, não? Quando foi feito o plantio também, na vala que a gente abriu, foi feito também uma correção. Sei. Com calcário, fósforo e potássio. Mas não botou, como fala aquilo, composto? Compostagem? E a compostagem. Ah, tá. E a compostagem também entrou na vala, quando a gente preparou o plantio. Tá. Só que essa plantação, ela já é o segundo ano dela produzir. Então, ela já tá indo para 2 anos, né? Uhum. Que a gente, quando a gente plantou, acho que foi... Foi quando você chegou, então, né? Julho e agosto, é. Logo que você chegou. É, só que a framboesa é assim... Aquela que está na estufa, a gente plantou ela em finalzinho de outubro. Ela já vai produzir, então quer dizer que ela está produzindo com o quê? 3 para 4 meses. É rápido. É rápido. Caramba. Rápido, rápido. Então essa daqui ela tá, é o segundo ano de produção, mas ela não tem 2 anos. Uhum. Ela praticamente vai fazer 2 anos em setembro desse ano. Sei. Ela vai fazer 2 anos, então ela tem o quê? 1 ano e 2 meses, 3 meses aí.
É. Se tivesse sol, tava muito mais cheio de fruta. Ah, sim, para colher? É. Com certeza. Com certeza. Porque quanto mais calor, mais amadurece. Tá. É, se tivesse com sol, teria bem mais frutos. O potássio que você falou, potássio natural, de onde, você sabe de onde que vem, não? Que jeito que é? Olha, eu não sei se eu vou ter, acho que eu não tenho dele. Não, ali. Mas vem um pó, é um pó. É um pó. É tá, um... mas você não sabe a fonte, não, não, né? Não, não sei. Aí eu não sei explicar. Isso aí a minha curiosidade já vai querer ir atrás. Saber de onde que é o potássio natural. O fósforo eu sei que vem de... É fosfato de Araxá, né? É uma terra de um lugar mesmo isso, que tem muito fósforo, é. Né? E veio de lá mesmo, de Araxá. O potássio também? O fósforo veio de lá, que lá, a gente né? tem. Agora, a gente comprou, veio até a granel. Agora o... As abeias. O potássio, ele veio ensacado. Daí eu não sei a origem. Sim. É. Parou de novo a chuva, que bom. É, tá dando uma... Ainda bem, hein? Uma treguinha. E até que se percebe, ó, o passarinho quase não acha muito. Nossa, agora que eu tava pensando, falei, caramba. Não ele, acha muito, não... não é verdade? Porque, então, vamos falar, essa fruta, ela não é do Brasil aqui, né? Ela veio de outro lugar. Mas o passarinho poderia gostar, mas não vem. Não vem, não. Às vezes sim, às vezes acha alguma assim que o passarinho fura. Mas fura, mas não, pouco, não mas leva pra adiante porque acho que ele não gosta, então. É, pode ser, porque não estraga muito não, viu? Interessante, né? É. A gente já achou uma lebre um dia andando no meio aqui, a gente não sabe se ela tava comendo ou não. Mas também não estragou também não. Ah, você tem condução em, nossa, 5 andares, né? Isso, é. É. Que foi de acordo que ela foi crescendo, né? Pra evitar essa... Essa coisa de bater e quebrar. Bater do vento. É. Ah. Então, a gente tem condução de acordo que ela foi crescendo. Tô vendo, é. Fazendo os andares. Legal. Então, e pra mim também, tudo isso aqui é novo. Tudo sim. Aprendendo... Como diz, vai lá no Google, vê como o pessoal trabalha. Vai nos cursos, conversa com quem já está produzindo. E traz para cá e consegue adaptar no sistema nosso. Então, você conhecia essa fruta parecida com isso, só aquele moranguinho que dá no mato, né? Selvagem. Sim, que é. Ele é oco também, é parecido isso, com esse, né? Isso, é. Um fala de... Como eu é? Conheci por amorinha quando era criança. Amorinha, é. Até aqui, às vezes, aparece um e outro, é. Ô Rodrigo, o que que... Você cresceu na zona rural, ajudando o pai na roça? Sim. Então, o que que você fazia? Qual que era o serviço seus? Meu pai mexia com leite, né? Leite. Tirava um pouquinho de leite. Ah, então por isso que você falou que gosta de boi, né? É. Tirava um pouquinho de leite. Você ajudava a tirar leite também? Ajudei um pouco. Depois que eu parei de estudar... Eu ainda ajudei a tirar um pouco de leite. Ah, mas então você foi estudar para depois ajudar. É, estudar ali, né? Primário. Fiz primário. Até o quarto ano. Fez até o quarto ano. É, daí com 10 anos eu parei. Aham. Uhum. Aí eu fui pra roça. Mas você parou porque você quis ou porque o pai chamou? Não, porque eu quis. Você quis? Falei, não quero estudar mais não. Isso aí não é futuro para mim? Não. Meu pai e minha mãe queriam que eu fosse. Ah, eles queriam? Ah, queria. Minha mãe insistiu muito. É. Ainda uns 2 anos ainda. Aí era que eu tava lá com... 13 para 14 anos. Aí largou de mão. Daí largou de mão. Falei assim, não, então... Aí eu ainda fiquei com meu pai lá uns 4 anos na roça, cuidando da roça. A gente plantava muito milho e feijão. Isso que eu ia perguntar. É. O milho era para os animais ou não? Isso, é. Tirava da despesa, né? Tirava da despesa. Os paió. Mas escuta, mas vocês faziam farinha, alguma coisa ou não? Fazia, tinha farinha. O que mais a gente fazia era farinha. Ah, vocês faziam? Não, fazia não, né? Tinha um monjolo ali? Não, levava pra cidade. Ah, só trocava farinha, né? Trocava milho farinha. Na farinha, é. Na máquina de farinha. Ah, mas aí já era mais industrializadinho, isso, né? Isso, é. Já era mais, não era como esses monjolos que o pessoal tem, não. É. Então a gente é que você é novo, né? Quantos anos você tem? Eu tenho 38 anos. Ah, você é novo, então. Você não pegou os tempos que o povo só tinha o monjolo lá pra fazer a farinha. Não, isso aí não. Ou uns faziam no pilão também, né? É. Nossa senhora. Eu ainda peguei um plantio de arroz. A gente plantava arroz também. Na várzea ou na onde? Na várzea. É. Com água, enchia.
Acho que até eu falo que um dos motivos que eu parei de estudar, a gente gostava de carpinar arroz na água, né? Tava ali criança, né? É. Ficar dentro da água o dia inteiro. Criança e água parece que atrai, né? Um outro. Mas daí, curiosamente, quando eu parei de estudar, e meu avô ainda era vivo, foi o último ano que plantou arroz. Depois não plantou mais. Falei assim, nossa, eu parei de estudar para capinar arroz e aí não plantou mais. Plantou mais. Não, já não estava compensando muito naquela época. Aí eles pararam de plantar o arroz. Escuta, essa batata nascendo aqui, vocês que botaram ou é... Não, essa já é... É remanescente do que era aqui. Isso, é. Jura? Tem batata nascendo do tempo que plantava batata aqui, mas faz mais de 10 anos isso? É, segundo Barrinha, é. 10 anos. Cara, e a batata, ela fica aí, então, aí? É, segundo ele, é pra ser, viu? Porque em alguns lugares, aqui sim, já vocês foi, não trouxeram... Ah, tem algum lugar que foi. É, mas aqui, aqui nessa... Aqui não. Como diz, nessa parte aqui, eu sei que não foi. Porque a gente não plantou aqui. Agora, se der uma semana de sol, isso aqui lota. Ah, em uma semana já cresce rápido e é. E madura. Ah, com certeza. A primeira semana de sol que der, vai ter bem colheita. Ô Rodrigo, a casa que você morava já era de tijolo já, de quando tijolo. Criança? Sim. Tinha fogão a lenha, tudo? Tinha fogão a lenha. Banheiro dentro de casa? Banheiro, a gente... Olha, no início a gente não tinha banheiro, não. Era... Tinha que ir lá fora. Tinha que ir lá fora? É. Tinha que ir lá fora. Ou dentro de casa, como diz os antigos, aí no pinico, né? Ah, no pinico. Vocês tinham pinico? Tinha. Tinha. Aí depois que veio o banheiro. E você tomava banho com jeito? Tomava banho na bacia. Na bacia, esquentava a água no fogão. Isso, é. Aí depois veio o chuveiro. Veio o banheiro. Lembro que... Eu não lembro mais a idade que eu tinha na época, quando foi feita a reforma na casa do meu pai. Que fez o banheiro. E vocês usavam sabão comum, não era de cinza não, né? Chegou a ver sabão de cinza, não? Cheguei a ver. É? Minha avó fazia. A avó fazia? A avó fazia. A gente ainda chegou a usar sabão de cinza, sim. Energia elétrica vocês tinham, não? A energia já tinha. Já tinha? A energia, sim. Você nunca lembra de ser querosene, não, lampião, nada? Não. Aí só na casa da minha avó. Na casa da avó tinha essas na coisas? Na casa da minha avó tinha. Porque ela morava mais... Na casa de pau a pique. A avó era morar na casa de pau a pique? É. Casa de pau a pique, sem, não tinha energia, era querosene. Aí na casa dela, eu lembro. Então, além do milho e do feijão que vocês plantavam, plantavam mais alguma coisa ou não? Olha, o forte sempre, assim, depois que eu saí da escola, foi o milho e feijão. É. É. Às vezes eles plantavam um pouquinho de uma abóbora. Uma abóbora, uma mandioquinha salsa, né? Uma mandioca. Que a, é... Mas o mais foi isso aí, banana. Também sempre teve a banana. A banana sempre tem. Sempre teve. Prata. A banana prata. É. Então sempre vendeu também a banana prata. Ah, vendia? Vendia. E como que vendia? Vocês iam levar, né, em São Bento? Não, a gente... É, o atravessador, né? Ele ia buscar lá? Não, a gente levava, enchia o cargueiro lá, os jacá. Ah, o seu pai tinha uns bichos a de tropa? É. E ia nós crianças puxando. Mas era mula, burro ou era cavalo? Na época, cavalo. Cavalo. É. Depois que veio o burro, mas nessa época que a gente mexia com a banana, eu usava mais o cavalo. Às vezes ia na carroça, né? Também levava. Mas você falou atravessador, vocês não iam no mercado para levar? Então? Não. Mas não. Quem que era? Ah, e os atravessadores... Comprava é que... de nós na roça para ir vender no mercado. Ah, eles é que vinham buscar com tropa? Não, nós comprava, levava até eles, que tinha o pessoal no bairro, né? Ah. Onde daí embalava, encaixotava. Entendi. Aí eles... Tinha um lugar que recolhia tudo. Isso, tá. É. Comprava tudo, por exemplo, ah, você tem batata doce, ah, eu compro. Ah, tem abóbora, ah, eu compro. E eles é que levava para Ceasa, para São Paulo, para sei lá onde. Isso mesmo. Então eles compravam de todo mundo lá. Às vezes a gente vendia limão cravo, que tem muito no mato, né? Tem. Pra nós lá tinha limão bastante. Cravo nunca tem preço, né? É. Mas é, como dizer, para juntar um dinheirinho. Juntar o dinheirinho. É. E a gente catava um pinhão. Um pinhão, é. É, a gente catava também quando era criança. Você tinha sapato quando criança ou não? Olha, eu não cheguei a andar muito descalço, não. Tinha sapato, sim. Às vezes ganhado. Sei. Dava. Mas a gente tinha, sim. Nossa, colheu... Eu não peguei muito essa... Esse tempo, não. É.
Você colheu uma linha só, né? Uma linha. tem mais quatro. Tem mais quatro ainda. Mas as da ponta acho que dá mais, né? Não dá não? Porque pega mais sol, será? Ou não é? Não, eu acredito que não. Eu acredito que foi mais na hora da brotação. Que as teve umas pontas que ela brotou mais rápido, não sei se... Não, o que eu falo assim, a de fora, que tá mais pra fora. A linha que tá pra fora. Não, não, não regula daí, também. Não, não regula, tá, não. Tá madurando bem, como legal. Diz, bem uniforme, tá meio por igual. Legal. É aí que eu tava ia mostrar pra você que tem. Ainda tem mais aqui, ó. Você colhe com a, sem a coisinha, né? Isso, é. Ela vai ficar pouquinha dentro. Lá. E tem que ter um cuidado, tem que ser delicado pra não arrebentar, né? Tem. Pior que é. Às vezes se você puxar, ela não sair, é porque ela ainda não tá também... Não tá no ponto, né? Não tá no ponto. Já, como diz, é um indicativo. É. Aí encheu a bandeja, ó, eu ajudei ele a pegar um pouquinho também, não deu pra filmar, mas eu ajudei. E aí você vai agora congelar isso daí, né? A gente já congela. Vamos lá, então. Tem que ter o olho bom pra achar, né? Ah, tem. É um serviço paciente, devagarinho, olhando, procurando. Escuta, ô Rodrigo, você curte ficar aqui sozinho? Você não bota nenhum radinho pra você escutar, uma musiquinha, um pendrive, nada? Olha, a hora que eu, dependendo do serviço que eu estiver fazendo, hoje eu vou trabalhar só aqui na framboesa, eu trago meu radinho, o radinho fica lá. Aí você escuta a rádio? Sim. Mas é radinho a pilha? Decisão de colocar na tomada, né? Que aguenta um tempo carregado. Ah, sim. Eu tenho lá, eu gosto sim. Mas vai escutando um pouco de rádio, vai escutando as notícias. Porque você gosta. Você gosta de falar, né? Eu vejo que você gosta de falar, conversar. Conversa um pouco. Aí você não sente falta quando você tá trabalhando sozinho? Não. Não. Graças a Deus, não. No começo eu fiquei um pouquinho com medo. Medo do quê? De ficar louco? Eu pensava assim, nossa, mas. Praticamente 9 anos trabalhando, 19 anos trabalhando. Nunca trabalhei sozinho, né? É. Aí vim. Ah, ficou com medo de não dar conta, né? De ficar sozinho, né? De pensar, nossa, mas será que eu fiz certo? Vim aqui sozinho. Ah, tá. Não vai, como diz o ditado, né? O pessoal fala dessas melhor tal só do que mal acompanhado. É. O pessoal fala dessas tal depressão. Será que eu vou ficar sozinho no lugar disso aqui? Será que vai dar esses negócios? Ah, então você ficou com. É, cheguei a pensar, né? Sei lá. Mas foi assim, nada a ver. As coisas da cabeça da gente mesmo, eu acho, né? Porque, nossa... Mas nada parecido com depressão, né? Nem triste você não ficou. Imagina. Eu falo assim, que acho que tem tanta coisa pra pensar e fazer que... Não dá tempo de ficar deprimido. Não dá tempo de pensar essas coisas, não. Mas eu gosto sim, nossa, meu radinho tá lá. Aí você escuta o sertanejo? Escuta no sertanejo, coloca o sertanejo lá e... Do raiz ou qualquer um? Ah, o que tocar lá. O que tocar você tá escutando. O que tocar a gente tá escutando. Ah, a sirema, né? Olha lá. Vamos dar uma volta. Ela tá oriçando. Mas ela não chega aqui perto mais? Não. Não chega mais não. Ela chega aí, eu dou uns gritos com ela e eles vão embora. Aí assim passa aí pro... Do lado aí. É, mas não tá longe não. Não, ela deve estar ali na Oliveira. Esse espaço ali, eles vêm caçando uns ratos por ali, né? É. Tudo eles estão ali. Agora, essa aqui da ponta tá tendo bastante, viu? É. Terminamos todas as linhas. Agora vai congelar isso aí também, agora, né? Agora vamos congelar isso aqui. Mas escuta agora que eu tô saindo aqui que eu reparei.
Vocês irrigam também a framboesa, né? Isso, assim. Ela tem irrigação o ano inteiro, não é só no crescimento dela. Não, ela tem que ter irrigação o ano inteiro, mesmo no inverno. Mesmo no inverno. É, mesmo que ela vai estar paradinha e tal, mas ela vai ter que ter essa irrigação. O inverno nosso aqui é seco, né? Vamos explicar. O inverno é seco e o nosso solo ele é seco. Ele enxuga muito rápido. Enxuga muito rápido, então tem que ter. Mesmo que ela esteja sem brotação, né? Porque você falou que poda no pé, mas ela tem que ter uma irrigação. Tem que ter uma irrigação. Tá certo que a hora que ela entra em dormência, a gente vai pegar essa palhada que tá no meio aqui, essa... Chega no pé. E a gente volta próximo do pé, que vai ser para manter essa umidade aqui no solo, né? É. Mas a irrigação, ela fica aí, permanente. Mesmo aquela lá, a irrigação tá no meio dela ali. É, se por acaso faltasse água agora, a gente já tem jeito de irrigar, né? Já tem jeito de irrigar. Tá certo. É. E é gotejamento? É gotejamento. É. Tudo gotejamento. Aí a gente vai falar um pouco sobre isso também, né? Como que a gente usa a nossa água aqui. A gente lá, vou mostrar depois? Ah, vamos mostrar da assim, onde né? Que vem? Da onde que vem, como que é feito o sistema, como que a gente... projetou. A gente pois é, isso aí com... tem que ter um projetinho, né? Tem. Cabeça de tem. Quem que veio? De vocês? Veio da gente mesmo. É? Veio da gente mesmo. É, porque você tem que imaginar, né? Sim. O desnível e tal. É isso, é. E a gente tava usando aqui no sítio a água, a gente tava desperdiçando muita água. Com aspersor? Com aspersor. E como a gente tem um sistema agroecológico, eu acho que nada mais certo é a gente cuidar da água, né? Sim, claro. Foi o início que a gente pensou. Então daí a gente... procurou essas informações e chegamos nesse sistema de gotejamento e a gente correu atrás, a gente tem uma ortoga da quantidade de água que a gente pode usar por dia. Ah, tá. Tem tudo isso aí, uma liberação que a gente tem. É, foi feita uma avaliação de toda a plantação de quanto de água a gente iria precisar por dia. Uhum. Então daí a gente tem essa autorização de um ambiental da quantidade de água que a gente pode usar. Certo. Mas a gente não usa nem 30% do que a gente pode usar. Do que pode, né? Do que pode. A gente ainda usa menos, em torno de 30, 40% aí. Escuta, você traz com aquele cano preto de meia até aqui, depois tem um mais molezinho, é isso? Isso, é. Isso aqui é uma fita de gotejamento, né? É fita de gotejamento. Ela fita. É mole, ela né? Ela é molinha aí, ó. É verdade, ela amassa, né? É. Mas até aqui ela vem com o caninho duro de... Isso. É meia polegada. De meia polegada. Legal. Então, vamos... aqui, ó, eu vou abrir, deixa eu ver a quantidade de água que ela vai sair, quer ver? Você vai abrir? Ah, você vai abrir, ó. Vamos lá, ver. Na verdade, ela vai sair só o suficiente. Ah, é gota mesmo. É gota. Gota mesmo. Que louco isso. Mas então, mas aqui, no começo, sai um tanto. E lá para as outras, mais para diante? Então, ela tá escorrendo, né? Isso, tá. É porque ela ainda não encheu a fita. A hora que ela encher, ela tá molinha ainda. Ah, na hora que encher a fita. A hora que ela encher, ela passa a ser uniforme em todas as gotas. A massa ali daquele jeito que você amassou aqui. Isso aí, pra ver. Olha lá, isso, ela tá molinha. A hora que ela conseguir encher todos os canos... Daí ela começa a gotejar uniforme. Isso, e ela também, a gente não vai conseguir mais fazer esse amassado, porque daí o caninho vai ficar firme. Vai ficar firme, né? É. Legal. Aí a gente usou essa mangueira, esse tá com espaçamento de... acho que é de 15 centímetros, 15 ou 20 entre centímetros. Entre cada furinho. E é cada furinho. Mas esse furo é você que faz? Não, essa mangueira ela já é comprada assim. Aí agora ela já tá firme, ó. Já tá mais firme aí. Olha lá, daí ó. Ah, tá. E olha lá, pode ver até lá na frente, olha lá, ó. Então o espaçamento dos seus pés também é meio 15 centímetros. Isso, olha lá, ó. Mas tem com outros espaçamentos também? Vai ter com 25, com 30, com 50. Tá. Aí vai depender da cultura. Da cultura, né? Da cultura que você plantar. Tá certo. A framboesa, como aí futuramente ela vai ficar daquele jeito ali, ó. Ela vai adensar, né? Isso, vai adensar bastante. Então, quanto mais próximo o furo, mais água melhor, né? Tá certo. Que legal. Agora, aqui tá no plano, né? Mas se tivesse em desnível, se subisse para lá, por exemplo... Daí talvez teria um... Teria que pensar outro jeito, né? É. Teria que projetar outro jeito, né? Projetar outro jeito. É. Embora eu acho que, no caso dessa mangueira, não. Ah, porque o furo controla, talvez? Vai controlar. É. Ele é controlado. Agora, para as plantas de frutas, a gente vai montar. Aí vai ser por pé. Aí vai ter essa que a gente vai ter que estudar esse peso de água.
Aí tem que ter esse estudo. Mas no caso dessa mangueira, não. Se eu esticar ela daqui, de baixo para cima, dentro dela, depois que ela enche, o furo... Goteja igual. O gotejo é igual. Mas por que você fala que nas fruteiras vai ser diferente? Não entendi. Porque daí o furo, tipo, se eu colocar um cano igual você falou, daqui lá, a pressão da água lá no final vai ser maior do que a primeira aqui. Então a tendência é que lá pese mais a água e automaticamente faça sair mais água no furo no cano. Então daí esse aí, a gente ainda não chegou ao certo como que vai ser o gotejo das plantas. Mas vocês não estão irrigando as fruteiras então, hein? As fruteiras ainda não. Ainda não. Ainda não. Quando precisa de um pouquinho de água, ou a gente usa essas fitas em algumas culturas, e algumas a gente joga água no balde. No balde? 20 litros de água em cada... Você falou que vocês perderam, né? O que vocês tinham perdido a mesmo? A gente perdeu brócolis, né? Brócolis, repolho. Que vocês não irrigavam ainda. Não irrigamos, porque a gente não conseguiu montar esse sistema de irrigação. A tempo, da estiagem. E a gente estava desperdiçando muita água no sistema antigo de irrigação que tinha. Então a gente optou por perder a plantação do que ficar jogando água fora. Tá. Então aí a partir do que vocês viram que perderam um tantão de brócolis, isso, que vocês resolveram fazer irrigação. Montar esse projeto. Uhum. Começar, como se diz, a gente começou lá do zero de novo. Não, uhum. Vamos começar lá no lago, como que a gente vai tirar a água. A gente foi atrás da autorização, aí a gente montou o projeto pra gente chegar nisso aqui hoje. Legal, depois você vai me explicar como é que isso, esse percurso isso. Que essa água... A hora que a gente for lá na Amora, é pertinho. É pertinho da Amora. Aí a gente já pode fazer lá. Legal. Esse aí vai congelar, né? É. Ah, vamos pegar esse aí. Congela esse aqui. Tem mais outro Amora que tá produzindo? Não. Ah, não, desculpa, framboesa. Não, framboesa não. É só isso aí. É só essa aqui. Então já terminou de colher. É, a framboesa a gente terminou. Agora a gente pode até fazer a Amora primeiro. Porque não tá chovendo muito, né? Deixa orando. Os morangos agora. Agora são os morangos. Nossa, aqui dentro é mais quentinho, né? É. Não parece, né? Foi só um plástico. Como que já é bem mais quente, né? Nossa, mas não parecia que tava chovendo tanto assim. Quando a gente vem aqui dentro que sente, escuta o barulho. Os moranguinhos. Os moranguinhos não, os morangão, né? Ó. Olha o tamanho dos bichos. Aí quando chega lá para congelar, você tira o cabinho e a... Isso, verdinho. A folhinha, né? E a folhinha. A gente tira eles e deixa só o moranguinho limpo mesmo. E o morango também precisa de irrigação, lógico, né? Porque tá na estufa. Isso, pergunta ele chovendo ou não esteja. Precisa de água, ele precisa da água, ele tem que ter. Agora você plantou umas framboesas ali do lado, né? Isso. É teste também, né? No caso é um teste por estar aqui dentro da estufa. E a intenção é que ela cresça ali e forme uma barreira, uma né? Uma barreira para quebrar o vento do morango. É. E também tá diminuindo esse sereno da chuva, né? Tá certo. Que vai estar entrando do lado. E a hora que vier o frio, e aí baixa aqueles nevoeiros aqui que a gente não enxerga nada, vai ajudar também a segurar um pouco. A segurar, né? Um pouco. Gente, eu experimentei esse morango. Ele é nada a ver com aquele que a gente compra nas caixinhas. Ele tem sabor, ele tem um doce, e mesmo sendo firminho, né? Porque quando a gente compra nas caixinhas, ou ele tá bem molinho para ter algum sabor, ou se tiver duro ele é azedo. Isso. Mas esse não, esse aqui mesmo firminho ele é gostoso. É. Olha que belezinha. Eu fiz um teste em casa. Eu tinha comprado pra minha filha uma bandejinha no convencional. Você tem coragem de comprar pra sua filha? É, a gente não tava tendo aqui. Ah, tá. Aí ela queria e a gente teve que comprar. Na geladeira, mesmo na geladeira, o convencional aguentou 2 dias. E esse aí? Esse aqui, a gente, depois que a gente passou a colher, eu levei um dia, a gente guardou, né? Pra gente ver. Fora da geladeira, ele aguentou 3 dias fora da geladeira. Fora da geladeira. E na geladeira, ele ficou 9 dias do mesmo jeito. Nossa. 9 dias, guardado. É, as coisas...
É, as coisas natural duram mais na geladeira mesmo. Aguentou 9 dias na geladeira do mesmo jeito. E ela comendo. Gente, é tão bonita a colheita do morango, né? Olha só que coisa maravilhosa. Isso aqui parece que é um carinho nos olhos. Então, como que eu vou falar que não é gratificante a gente plantar um morango assim e tá colhendo assim, sabendo que não tem nada químico, não tem nenhum agrotóxico, não tem nenhum defensivo, não tem nenhuma adubação química. E foi você que plantou também? E foi eu que plantei também. Legal. Se a gente pegar desde o início, então... É, você que fez essa estufa, né? É. Você com o seu irmão. E eu com o meu irmão, a gente fez a estufa. Nossa. Eu vou dar um recado pro Daniel. Ô Daniel, vem ajudar aqui o Rodrigo, porque tá muito bom. Eu tô quase pegando sua vaga, Daniel. Nem chegou a colher o morango. Nem chegou a colher o morango. Sua filha já veio aqui, Ana Júlia, colher os morangos, né? Ah, já. Já, nossa, né? Vou mandar uma foto do senhor, de que ela tava aqui dentro da estufa. Nossa. Ah, manda pra mim depois. Colhendo, a gente tava fazendo. Bom dia, bom dia. Opa, bom dia. Você não era pra estar na Bahia, Rafael? Eu na Bahia? Não é, você não ia ontem? Ah, é semana que vem. Semana que vem. Eu que confundi. Vim aproveitar a safra de morango, né? Ah, não, eu pensei que você veio aproveitar a chuva. Pensei que você gostava de chuva. Bota a chuva nisso, né? Bota a chuva, não para, rapaz. Fala a verdade, e você, como é que tá essa vida aí, não? Nossa, rapaz, eu tô pensando em negociar com a Selma de eu ficar aqui, rapaz. Olha só. Tá bom demais. Aí sim. Bom dia, bom dia. Bom dia. Vocês são turista ou não? Juliana e Raí. Juliana e Raitor. Muito prazer, eu sou o Chico. Prazer. Vocês vieram no melhor lugar mesmo, na colheita do morango. Fala a verdade. Ah, eles já estão comendo... Nem chovendo, chove? Ah. É, aqui é tranquilo. Como é que você tá, meu amigo? Beleza. Tudo bem? Graças a Deus. Bem-vindo. Ah, já estão comendo pêssego. E aí, Rodrigo? Já estamos. Isso aí. Aqui você já entra comendo alguma coisa, né? Pô, você parece o Wagner Moura, já te falaram? Já. Igualzinho. Não é filho dele, não, né? Não, não. Que a gente saiba, não. Que legal. Não achamos o... O Barrinha? O seu Barrinha. Pai não tá aí, né? O pai não tá aí? Ah, o seu, pra onde será? O seu pai tem roda na perna. Não, a gente escutou ele saindo de manhã, não você sei escutava? Pra onde foi. É que foi dar um rolê na praça, né? Ver como é que tá com essa chuva, deve ter sido isso mesmo que ele foi fazer, ser, né? Comprar uns mantimentos, né, Rodrigo? Legal. É, a gente achou que tinha descido pro Serrano, mas então não foi, né? Ah, senão você teria encontrado com ele, que faz pouco tempo que ele saiu, né? Pouco tempo não, faz umas 4 horas. Ah, é, saiu de manhãzinha. Não, saiu cedinho, na hora que a gente começou aqui. Na hora que a gente começou lá embaixo, é verdade. Verdade. Tá bonito esse morango aí, hein? Tá lindo. Estamos sofrendo um pouquinho com a chuva, mas... Já tá conseguindo uma colheita. Vocês são da onde, vocês dois? Santo André. Santo André. BC. É. Pergunta de onde a gente conhece ele. Ah, eu sei! Nos vídeos do canal do Abelha. É. Ah, legal. Aquele cara vai estar espalhando as coisas boas pro mundo. Ainda bem que tem quem escuta, né? E vem com atrás. Com certeza. Primeiro a gente conheceu o Chico, depois a gente conheceu o Lucas. Ah, o Lucas? Aí... Ah, sim, então não é a primeira vez que você veio aqui. Não, primeira sim. vez. Mas o Lucas não foi embora? O Lucas pelo canal. Ah, no canal, no canal. Canal do Lucas. Primeiro pelo conheceu seu antes vídeo. Ontem. Legal. Aí depois a gente conheceu o Lucas. Pode pegar. Ah, eu tenho que fazer esse favor. Pode pegar. Sem agrotóxico, não. Pega o mais vermelhão. Acho que tem mais vermelho que esse aí. Ah, vou trocar então. Pega, pega. Olha que coisa bem vermelho. Bem vermelho aqui. Quando um pêssego já vai pro morango. Lindo. E ele é durinho, ele é gostoso mesmo. Sim. Ela primeiro tira foto, igual eu. Primeiro registra e depois come, né? Eu também, eu vou tirar nossa, foto delícia, agora. Agora você vai tirar foto. É bom, né? Demais. Legal. Nossa, delícia. Ah, você quer explicar isso aí, como a é gente que é? Montou, né? As placas solar para tocar uma bomba de água. Então a gente tem a energia limpa. Aí a gente correu atrás da autorização, a quantidade de água que a gente pode retirar do riachinho, né? É. No caso dos dois lagos.
Aí a água vem para esse reservatório. E desse reservatório a gente manda numa bomba lá no topo do morro, que é a parte mais alta do terreno. Ah. E a irrigação desce toda por gravidade, para distribuir no gotejo. Então, e essa placa está sendo suficiente para... Está sendo suficiente. Tocar nossa, a bomba. Até sobra energia ainda. Mas tem um acumulador aí, uma bateria? Não. Ela, não? Daí, no caso, ela trabalha só com o sol. Ah, quando tem sol, ela quando bomba... Quando tem sol, na verdade, ela tendo a radiação, ela estando um mormaço quente, ela vai trabalhar, né? É, então, ela deve estar captando agora, ela né? Ela está captando, quer ver? Ela tá desligada porque a gente não tá tendo irrigação nesses dias, né? Porque não tá precisando. É. Ah, porque senão você tira a água e joga pra cima. Isso, olha lá, ó. Ela tá trabalhando, olha lá. Trabalha, se né? Se precisasse de água, ela mandaria lá em cima mesmo hoje. Com esse mesmo tempo nublado. Com esse tempo nublado. Se precisasse, ela iria mandar. Mas só que como a gente não tá usando água, graças a Deus tá chovendo bastante, então a gente deixa ela desligada. Tá. A caixa tá lá cheinha lá em cima. Aham. O reservatório tá cheinho lá. Aí você então desliga. Deixa ela desligada. Que legal, cara. E esse sistema a gente pensou e graças a Deus... Tá funcionando mesmo... Tá funcionando. Bom, quando tá tempo mais seco, aí tem mais sol, né? Tem mais sol. É. Né, no período da estiagem, né? É. Então tem mais sol, ela trabalha todo dia. Tá. E ela não... Digamos que a água que a gente precisa, ela manda aí... Nossa, com sobra. E a gente não usa nem 30% daquilo... Que é o direito de usar. Que é o direito de usar. Que, tá. a gente conseguiu somar das plantações que a gente tem. Beleza. Mas daí, esse é o nosso sistema da irrigação. Vamos colher as amoras. Colher as amoras. Vou filmar um pouquinho cedo, depois se precisar eu ajudo. Gente, olha que cacho lindo de amora aqui. Pelo amor de Deus. O problema disso aqui é que esse negócio aqui é azedo pra caramba, né? Essa é ácida. Essa é ácida. É azeda. Tem gente que gosta, eu não curto. Olha, mesmo. Eu gosto. Assim, no, tem que comer amora, porque se você comer uma outra fruta antes, daí talvez. É, daí piora, né? É. Olha que belezinha. Bom, o Rodrigo, acho que a gente pode encerrar esse vídeo. Vamos dizer onde que nós estamos, né? Nós estamos no sítio Araucária. Isso aí. Aqui em Gonçalves. É, tem produção de. Várias hortaliças, legumes e frutas. É. E aí quem tiver interessado, vai no Instagram, né? Vai no Instagram do sítio. Sítio.araucárias. Isso. A gente vai colocar depois aí na descrição do vídeo para você, pessoal, conhecer um pouco mais do trabalho. Tem o pessoal aqui tem Colipag, né? Tem o Colipag, onde o pessoal pode estar vindo aqui, fazendo essa vivência com a gente. É, né? Que eu colhendo acho as frutas. Que é o mais possível, né? Porque entrega você já não tem tanta disponibilidade, né? É, dependendo da região a gente não vai ter, né? É. Agora, se o pessoal ainda estiver aqui em Gonçalves ou em São Bento, a gente ainda faz as entregas. Ainda dá para entregar alguma coisa. Aí entra em contato com a gente pelo WhatsApp do sítio. O dia é sexta ou sábado? A gente faz a entrega na sexta-feira. Sexta-feira. Na sexta-feira a gente faz as entregas, a gente manda uma lista dos produtos disponíveis, né, uhum, no sítio. O pessoal faz o pedido que queira, a gente monta as sacolas e sai entregar. Então o WhatsApp é o qual? É o seu? Ou é não, do sítio? Não, do sítio. É do sítio Araucária. Do sítio Araucária. Tá acho bom. No Instagram também lá tem o contato. Lá tem. Lá. Tá legal. Aí, só entrar em contato lá, vai ser eu mesmo que vou estar respondendo. A você que responde. É eu mesmo que respondo. Tá legal. Aí, atendo o pessoal lá, a gente manda a sacola e sai fazer a entrega. Escuta, mas tem os cavalos também, tá funcionando ou não? Os olha, passeios? Parece que entrando tá... Entrando em contato, tem que ter uma... Agendando, assim, acho que consegue fazer o passeio. Passeio também, a cavalo, sim. Né? Faz o passeio a cavalo, sim. Tá bom. Pode estar entrando em contato com a Selma que a gente consegue. Beleza. Fazer o passeio. Ô, Rodrigo, então... Eu tô ficando aqui por aqui uns dias, depois a gente mostra mais alguma etapa, né, do seu trabalho aqui. Sim, no sítio. Não sei o que seria, porque amanhã é sábado, né? Você trabalha sábado, não? Trabalho. Você vem sábado aqui? Vem sábado também. Então você vai fazer eu trabalhar sábado também. Vai ter que trabalhar. Obrigado, viu, Rodrigo? Nada, imagina. É muito bom conversar com você. Você é uma pessoa que solta informação e parece que você tem prazer no que faz. Oh, isso aí é muito bom, porque acaba passando energia no vídeo também. Ah, falou, obrigado. Valeu.